De novo atrasando, Alessandro, para Michael Schuel, ainda Michael Schuel, rico direito na grande área, conduziu, golou, tentou, bola devolvida para ele, entrou na área, trocou, é pênalti! Pênalti contra o Fluminense! Pênalti contra o Fluminense! Josué é quem vai bater, ele ajeita a bola, o árbitro vai lá olhar a posição da bola e a galera toda em silêncio. Correu o Mike Josué, caneta direita, deu paradinha, entrou! Gol! Aos 26 do segundo tempo, deu uma falsa chutada e botou a bola à esquerda do goleiro, Maico Suel. Agora, goleiro para a direita, bola na esquerda, Botafogo 1-0. Corre na direita, tentando o Maico. Maico procurou, cruzou para a área, cortou a zaga do Botafogo. Insistiu Mariano, recolhendo pela meia direita. Viu Maico pedindo bola, toca ali a bola, devolveu de novo para Mariano. Para Maico, bola devolvida errada. Apareceu cortando a zaga. A bola vem subindo, descaindo de novo na direita. Amaciou com categoria, desce Mariano. Mariano tentou, tocou bola. Agora chutou de Alantro. Golão, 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 golão do Fluminense. Alan, Alan, como eu tremeti. Agora numa virada sensacional, botou no fundo do barbante. Alan, camisa 17, empata aos 35, 35. Agora tudo igual, 1-1. Olha Luiz Alberto, tocando na minha esquerda para Conca. A pressão é toda tricolor. Ainda Conca, 1-1 aqui na Rádio Globo. Tocou bola agora para Alan, devolveu para Conca. Tocou de um lado, cavou o árbitro de cima. Houve falta. Houve falta quase na risca da grande área. Hoje o Sam. Ele marcou a falta e vai dar agora cartão amarelo para o Juninho. Preparado ali para cobrança. É barreira, Dando. Hein? Bola rolada para Conca. Procurou, chutou, entrou. Gol! Ele chutou ali pela minha esquerda, por baixo do goleiro Renan, no cantinho direito. Conca, camisa 11, desempata aos 45. 45, agora!